Salve rapaziada, bom dia. Fazendo uma puxadinha aqui, ó. O tempo tá meio nublado com o coleiro samurai aí. Tirar ele um pouco dentro de casa. Aproveitar que a chuva deu uma paradinha, né? Que eles gostam. É isso aí, rapaziada. Esse é o coleiro samurai, pra quem não conhece aí, ó. Curte aí. Quem não for inscrito no canal, se inscreve aí, dá um joinha aí. Preguiçoso. Achei que não ia cantar, tá? Querendo tomar banho ali, ó. Mas... Vamos, samurai, vamos cantar, vamos? Ih, rapaziada, a chuva voltou aí, ó. Tem que encerrar o vídeo aí, beleza? Quem gostou dá um joinha e se inscreve no canal.